Olá a todos, Lucas Cruz falando. Tá caindo aqui. Olá a todos, Lucas Cruz falando. Mão na orelha. Hoje irei fazer o review do novo álbum do Blur, The Magic Whip. O Blur, eu acho que todo mundo conhece, é uma banda de rock alternativo e Britpop que surgiu no final da década de 80 e início da década de 90. Ela que foi uma das bandas participar da corrida do Britpop, a invasão Britpop com bandas como Oasis ou Stone Roses. Então ela é uma banda que liderou parte desse movimento do Britpop, essa invasão Britpop, com alguns grandes lançamentos, alguns grandes álbuns dentro da sua discografia, excelentes álbuns, assim, ela que foi uma das principais bandas dentro do Britpop. O Magic Whip é o 8º álbum de estúdio do Blur, é o primeiro álbum de estúdio do Blur desde Tic Tank, que foi lançado em 2013. São 12 anos de distância de um registro para o outro, 12 anos que o Blur ficou parado, mas durante esse tempo o vocalista, o Damon Albarn, ele havia trabalhado também em outros projetos, como o Gorillaz, que lançou 2 álbuns em 2010, são os álbuns mais recentes, e o álbum solo dele que ele havia lançado no ano passado. Então mesmo a banda estando em um certo hiato, o vocalista, o Damon Albarn, ele vem trabalhando há um certo tempo. Esse álbum ele abre com uma excelente faixa, uma faixa bastante contagiante, que é a Lonesome Street. É uma faixa que traz bastante referência ao som mais Britpop que o Blur fazia no começo da sua carreira, nos álbuns de mais sucesso dele. Então é uma faixa que traz uma referência sonora da estética musical do próprio Blur, havia feito durante a década de 90, dos grandes álbuns dele. É uma faixa que tem um grande uso de guitarra, ótima letra, uma ótima melodia e batida. Ela recorda esses grandes momentos do Blur da década de 90. São outras faixas também com outras grandes melodias, como New World, que é uma faixa que lembra bastante o trabalho do Damon Albarn no Gorillaz. Há vários momentos dentro desse álbum que lembram bastante o trabalho que o Damon Albarn na outra banda dele, que é o Gorillaz. Principalmente nessa faixa em questão, New World Towns, que parece uma mistura de música eletrônica com o trabalho solo do Damon Albarn, com os momentos mais calmos e silenciosos do Gorillaz. Então essa faixa ela meio que traz um encontro assim do Gorillaz, do Damon Albarn solo e do trabalho do Blur. Então ela é uma faixa que consegue trazer elementos de 3 projetos diferentes, trazer um som bastante coeso dentro dela, nada muito confuso, nada muito perdido dentro dessa mistura de sons. Então é uma faixa que ela consegue harmonizar bem esses 3 sons de influências que ela carrega. Ela carrega também essa coisa de batidas, de baladas mais melódicas que o Damon Albarn traz no seu trabalho solo. Você encontra também nesse álbum faixas que chega a durar 6 minutos, mas nada muito cansativo, e sim boas melodias e bons vocais dentro desse álbum. Até em faixas que parecem ser mais longas, você não fica perdido em sons que te cansam, em vocais que te chateiam. Então são boas melodias e bons vocais que o Damon Albarn consegue trazer dentro dessas faixas mais longas. Faixas como My Terracotta Heart, por exemplo, é outra faixa também onde os vocais e as melodias e as letras funcionam de uma forma bem diferente. O som produzido nessas faixas é bem trabalhado, é bem bonito mesmo. Ela que é outra faixa que soa como uma balada bastante temperamental, é outra faixa nesse sentido. Existem várias outras faixas também que parecem bastante com essas faixas de baladas temperamentais bem construídas. Faixas como Thug Out Is a Spice Man, Poyong Ayong, não sei se esse é bem o nome. Mas são faixas que carregam toda essa coisa de baladas temperamentais bem construídas e bem produzidas, que se espalham por todo o álbum. Você encontra várias faixas dessas, assim, outras faixas como essa, espalhadas por todo o álbum, que lembra bastante essa coisa de homem solitário que o Damon Albarn carrega consigo, não só no trabalho dele do Gorillaz, mas no trabalho dele do Blur, e principalmente no trabalho dele no álbum solo. Você consegue perceber várias baladas com uma carga emocional bem forte dentro desse registro. Esse álbum ele pode ser comparado em vários aspectos a vários álbuns do Blur, só que ele não chega a lembrar algum específico, assim, o som que ele traz não lembra algum álbum específico do Blur, mas ele traz referência de vários outros sons dentro da discografia do Blur. É um álbum que, apesar de toda essa referência, toda essa mistura de outros sons que você consegue associar à discografia do Blur, ele tem também uma identidade bem própria dele, ele consegue trazer algo próprio dele, não uma repetição de algo já feito pelo Blur. É um álbum composto por um total de 12 canções, se não me engano. Canções que são bem fáceis e bem convencionais, assim, bem típicas o som que elas trazem, mas que são muito bem construídas. O Blur consegue trazer um álbum referência da sua discografia, só que é um álbum muito bem construído e ele não se perde como outras bandas que vêm fazendo lançamentos recentemente, que
que meio que tenta copiar o momento de glória que ela já teve no passado, copiar sonhos ou álbuns gloriosos que deram certa forma para elas no passado. Ela não se perde em sonhos repetitivos produzidos pela própria banda e cria um álbum que tem uma identidade própria dele dentro da discografia da banda. Então eu gostei bastante da produção desse registro, das letras, das melodias, das baladas mais sentimentais do Damon Albarn. Eu gostei do trabalho que o Blur faz nesse álbum, dessa coisa de não fazer um som repetitivo, mas trazer referências, não se perder dentro da discografia, mas trazer elementos da sua discografia para o som. Fazer um álbum bastante consistente, bastante coeso e bem produzido. Depois de 12 anos sem trazer nenhum registro da própria banda, o Blur consegue nos surpreender com um grande álbum, um excelente álbum com grandes hits, e que acabou que minha nota para esse álbum, no geral, é nota 7. E qual que é a sua opinião referente a esse novo registro do Blur? Deixa seu comentário, sua sugestão. Lucas Cruz, Nona Orelha, Blur, um beijo.